Hoje eu vou te provar que você não sabe fazer ovo. Ovo frito. Tava pensando qual a forma mais técnica de fazer o ovo frito. Só fiz essa forma na faculdade, numa aula sobre ovos. E a gente separava a clara e a gema. Frigideira com temperatura de 160 graus, com uma colherzinha de manteiga. Bom, colocamos a clara, colocar a gema bem no centro. Então vamos. Bom, aqui nosso ovo já está pronto. O ovo para a tábua. Cortamos com um aro. Gema mole, centralizada. Ovos mexidos. Quebrar o ovo. Sal. O sal ajuda a dissolver as ligações fracas entre as proteínas, deixa o ovo mais homogêneo e ainda faz com que ele fique mais úmido por dentro. Dica do chefe, eu gosto de acrescentar um pouquinho de curry, muda completamente o sabor. Deixar o nosso ovo mexido mais cremoso, vamos acrescentar um pouquinho de leite. Bater bem. Vamos colocar um pouco de manteiga. O segredo para ovos mexidos cremosos e úmidos está na temperatura, que deve estar em cerca de 75 a 80 graus. Colocar na frigideira e vamos mexer sempre. Vamos entrar com um pouquinho de manteiga gelada. Para o omelete, ovos. Vamos entrar com sal, pimenta do reino, cebolinha verde, queijo parmesão ralado. Mexer bem. Mexendo bem a gente traz aeração ao nosso ovo. Vamos acrescentar um pouco de manteiga, acrescentar os ovos. A dica pessoal é estar em ir mexendo bem inicialmente. Assim que o ovo começar a coagular e aparentar com essa estrutura de ovo mexido, nós vamos parar de mexer. Vamos batendo até que o omelete vire por completo. Cozinhar com técnica é bom demais.